Turma, beleza? A gente já aprendeu o que é um produto de um número por uma matriz. Agora, nós vamos precisar aprender um pouco sobre multiplicação de matrizes. Acreditem, é um pouco diferente. Olha só, determine o produto das matrizes A e B. Eu tenho a matriz A, de ordem 3 por 2, e eu tenho a matriz B, de ordem 2 por 3. Como eu quero o produto, ele está pedindo para mim, para você, multiplicar A vezes B. Ou seja, eu preciso fazer a multiplicação dessa matriz, né, que possui uma ordem diferente da outra. Ah, professor, e agora? Não tem problema. Você vai fazer que a ordem dela é 3 por 2 e aqui a ordem dela é 2 por 3, porque ela possui apenas duas linhas, mas ela tem 3 colunas. Queridos, então vamos aprender o seguinte. Eu vou considerar uma linha por uma coluna. Correto? Uma linha por uma coluna. Vamos entender como vai funcionar, então. Você vai fazer, olha, A11 vezes B11. A11 vezes B11. Mais, agora aqui, ó, A12 vezes B21. Ok? E agora, vamos para a segunda coluna. Vamos lá. Continuando, lá em cima. A11, vamos fazer de outra cor para não confundir muito. Vou tentar não confundir muito, tá? A11 vezes B12. Vamos trabalhar lá agora com o vermelho. Então, A11 vezes B12. Mais A12 vezes B22. E agora, vamos pegar o laranja, trabalhando com a terceira coluna. Vamos lá. A11 vezes B13. A11 vezes B13. Mais A12 vezes B21. Opa, desculpa, 23. Ok? Gente, então, vocês viram que eu multipliquei somente esta linha. O processo vai ser vai continuar com a outra linha e com a outra e vai ser feito com cada uma das colunas. Então, vamos lá. Vamos fazer juntos. Junto comigo aqui. Presta atenção. Agora, vamos lá. A21 vezes quem? A21 vezes B11. Tem que ser somado com o A22... vezes o B21. Agora, vamos lá. O A21 com o B12. O A21 vezes o B12. Mais o A22... O A22 vezes o B22. E agora, o A21 vezes o B13. O A22 vezes o B23.
Percebam que eu estou fazendo bem lentamente para que vocês possam acompanhar junto comigo. Aí, falta a última linha da matriz A para ser multiplicada com cada coluna, tá bom? Então, vamos lá. Muita atenção, continuando. Então, vou pegar A31, que multiplica o B11. Mais o A32, que multiplica o B21. E vamos agora para a segunda coluna da matriz B. O A31 vezes o B12. Mais o A32 vezes o B22. E agora, para finalizar, teremos então o A31 vezes o B13 mais o A32 vezes o B23. Assim, nós podemos dizer que vamos ter o produto da matriz A com a matriz B. Observem que aqui nós tivemos uma linha, duas linhas, três linhas, uma coluna, duas colunas, três colunas. Essa matriz, ela vai ser de ordem 3 por 3. Ou seja, como saber que ordem vai ser a matriz antes mesmo de resolver a multiplicação? Basta você pegar a linha do primeiro, quantidade de linhas, que é 3, da primeira matriz, e a quantidade de colunas da segunda matriz. Ou seja, olha só, 3 por 3 está correto. Gente, esta parte ela é bem delicada, por isso que foi bem devagarzinho, passo a passo, para que você não se perca aí na hora de fazer a sua anotação. Eu espero que você realmente tenha entendido.